Bom, gente, essa aulinha vai ser desse porta-chaves da Porquinha. Aqui é o ateliê Criartes, Artes com Amor, em parceria com o ateliê Meg Artes, e eu vou estar ensinando essa pecinha para vocês. Bom, nessa peça eu vou utilizar. Aqui tem o modeladores Anitta, eu vou usar a maior. Do kit pera, eu vou usar do menor para maior. O terceiro e os bracinhos, que é o tamanho M, tá? Bom, gente, então aqui vamos modelar a carinha. Bota um paninho, tá? E esse coisa, o papel A4, né? O sulfite, como eu falo, aquece bem o EVA, entendeu? Então ajuda bastante. Esquentou bem. Não empurra. E vai esticando para não dar ruguinhas. Tá? Para ficar uma peça bem modeladinha, tá bom? Uma ruguinha, a gente encosta um pouquinho o ferro aqui, ó. Só pra na hora de você for selar a peça, vou passar com a linha, fica bem esticadinho, tá bom? Bom, aqui eu modelei a cabeça, deixa esfriar. Vamos pro corpinho. Esse corpinho você vai fazer um rosa e a metade dele branco, pra ser a calcinha, tá? Vamos lá. Ó, o bracinho. Vocês vão modelar esse bracinho duas vezes no rosa. Isso porque é uma porquinha. Esses vão modelar duas vezes. Esse aqui, vocês vão modelar no rosa e uma no branco. Não precisa ser inteiro branco, pode ser só a metade, tá? Eu não vou modelar tudo pra aula não ficar grande, tá bom? Então agora eu vou ensinar vocês a selar a peça. Vamos fechar a pecinha. Ó, como fica fofinha a carinha. Nesse modelador você faz diversas coisas com ele. Quente, passa com vontade. Aí, ó, vem com o TVAzinho, vai fechando. Vou dar uma empurradinha aqui com o próprio modelador aqui, só pra vedar bem, ele bem vedadinho, fica durinho. Porque, né, fecha o arzinho lá dentro, fica bem durinho. Ó. Vendo? Isso vocês vão fazer em todas as pecinhas. Eu vou fazer aqui no bracinho. Eu prefiro a cola quente do que a cola instantânea. Mas dizem que a cola de contato é melhor ainda. E a Michelle do Ateliê Meg Artes está com uma cola que dizem que é muito boa, que ela nem tem esse cheiro forte que as colas normalmente têm. Esquenta não, foi minha pistola que caiu. Ó. Aperta bem. Prensa um pouquinho. Estourou aqui.
até amassadinho, fui pro ar. Viu? Tá bom, gente? Então, modelar é isso aqui. Aqui nós vamos cortar. Aí, todas as pecinhas você fazem isso, tá? Recorta ela todinha em volta. Assim também cortadinho, tá bom? Bom, gente, aqui a tábua de carne é uma tábua mesmo comum. Isso aqui são pezinhos que normalmente vende em lugares que vende MDF para você botar em pezinho de caixa, né? Botar fazer uma caixinha de porta-joia. Aí eu parei e pensei como é que eu ia fazer esse porta-chaves. Lembrei desses pezinhos, achei legal. Até porque vai combinar muito com a madeira. Parece até que foi feito com a minha madeira. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei esses preguinhos sem cabeça. Preguei aqui. E dei um furinho aqui. Aí, agora, o que que eu faço? Eu passo cola instantânea aqui. Encaixo no buraquinho daqui. E venho com o martelo e bato. Eu não vou bater aqui, porque senão eu vou danificar a minha mesa. Mas, entendeu? Então, vocês vão passar cola instantânea. Pegar aqui e bater com o martelo aqui em cima, tá bom? Aí, gente, por que que eu fiz isso? Dos preguinhos fazer e botar o preguinho aqui com cola. Porque chave pesa, né? Chave, às vezes é um chaveiro cheio de chaves que a gente tem, ou então tem um bem cheio. Então, você fazendo isso vai dar firmeza, não vai estragar. Bom, esse aqui é o fundo que tem nela. Eu vou dar... Tá deixando esse molde lá. Quem tiver tesoura de picote, corta com a tesourinha de picote pra dar um tchanzinho a mais. Quem não tiver, não tem problema não. Corta em nuvenzinha que vai ficar legal. Passa a colinha quente. Desculpa, cola instantânea. Mas pode ser cola quente também, não tem problema não. Tanto faz. Eu prefiro, nessa parte que eu prefiro a cola instantânea, porque ela não fica meio encalombada a peça, né? Aqui, ó. Posiciona. E cola, tá bom? Bom, aqui a gente vem com a tinta cintilante branca. Eu gosto dela porque ela é aguada. E a gente vai fazer um sombreado. Assim mesmo, em círculos, tá, gente? Pode carregar o pincel mesmo. Você vai espalhar isso aqui tudo. A intenção é essa mesmo, tá? Ficar essas voltinhas mesmo, dar um charmezinho na peça. Bom, essa parte aqui, espera secar um pouquinho, tá? Bom, gente, aí eu vou sombrear em volta dos olhinhos, boquinha, o focinho dela, tudo com esse rosa cintilante. Rosinha que vocês tiverem em casa, só pra combinar aqui com ela, tá? Ó. Aí, em volta dos olhos, em volta dos bracinhos, tudo vocês vão fazer esse sombreado. Tá? Aqui eu já pintei de branco. Essa parte de pintura é muito demorada. Mas como eu já ensinei nos meus outros vídeos, não vou dar muita importância pra essa aqui também, não. Eu vou ensinando o que for um pouquinho diferente das outras. Quem não tiver assim, eu também não tenho muito não, tô aprendendo ainda essa parte de pintura.
Mas quem tiver assim mais dificuldade ainda, a Michelle tem uns adesivos lindos de olhinhos, facilita bastante o trabalho das pessoas. E assim, aí você pode botar aqueles cílios bonitos para, né, desenhar os cílios pelo menos, já é um bom adianto. Ó, gente, aqui como vai ser a sobrancelha, tá? Olha o que eu faço, eu vou com o dedinho, bochecha. Quem não gostar, vai com o pincelzinho. Ó, tá vendo? Do ladinho uma coisa. Por isso que a mão da criatura aqui nunca fica limpa. Tá sempre suja de tinta. Porque tu tem que usar o dedômetro. Ó, gente, mais ou menos isso. Aí, o que que a gente faz? Vamos pintar os olhinhos dela. Quem quiser fazer o porquinho, né, tipo aquele que eu fiz do porta-papel toalha, em vez de botar lacinho, vestidinho, você vai modificar pro masculino, né? Pode botar aquele chapéuzinho de cozinheiro, né? Vai ficar show. Ó. Vendo, gente, ó, mesma coisa do outro lado. Eu vou adiantar aqui, vou passar o logo preto só para vocês não, a gente não perder muito tempo aqui na pintura. Tem muita coisa para fazer ainda. Temos que montar nossa porquinha. Céuzinhos abençoados. Isso também ajuda muito, gente. Quando a pessoa tem um material legal, é burro. Eita, vamos consertar. Tá bom. A gente dá um jeito. Ó, pincelzinho filete. Desliza, desliza. Aqui a gente acerta aqui que ficou feio. Acertou. Pra trás, puxa, puxa. Embaixo, meu pincel tá abrindo as cerdas, tá fazendo linha feia. Ó, também de pintar de cabeça pra baixo também, estranho. Tá vendo, gente? Tá vendo, gente? Mais ou menos isso, tá? Bom, continuando aqui a pintura da perninha dela. Aí você faz esse biquinho, né? Em todas elas, tá, gente? Todas. As quatro perninhas, vocês fazem isso. E aí, você vai preenchendo essa parte de baixo.
Eu gosto de pintar a parte de trás, tá? Apesar dele ser uma peça colada, não ter necessidade, mas eu pinto. Deixa eu ver aqui a emenda justa, junto com essa aqui. Viu? Vai ficar assim, tá? Depois de seca, vocês vão pegar a tinta branca em todas as quatro, a tinta branca, fazer esses tracinhos com pincel filete branco. Aí aqui eu botei três bolinhas e um coraçãozinho, tá? E aqui em volta você vai passar a tinta rosa. Em volta aqui tudo, tá? Ai, sujei aqui. Vai passar a tinta rosa, tá bom? Por isso que eu não gosto de trabalhar com tinta na hora que você tá terminando a peça. Eu espero secar tudo pra poder fazer. Porque uma sujeirinha, ó, já dá uma coisinha feia na peça. Aqui a gente vai colocar a cola instantânea o meio da orelhinha, tá? Eita, mas tá colando até minha mão. Ó, cola o meiozinho. A outra também. Esse aqui é uma cor pele que eu botei. Só pra dar o meiozinho da parte interna da orelhinha, né? Focinho. Aí a gente esquenta. Vamos dar uma esquentada nela. Ó, vamos esquentar o focinho. Deixa ele estufar. Quem me ensinou esse focinho fofo de porquinho foi a Silmara, que tá no grupo da Meg Artes. A Michele. A orelhinha, tira um pouquinho do outro lado também. Aí a orelhinha, ó, esquentou. Aí vocês dão uma leve dobradinha nela. Ó, só pra dar um charmezinho. Mesma coisa. Vira um pouquinho. Apertãozinho, tá? Deixa eu ver onde tá a parte da boquinha. Ai, sumiu minha boquinha. Não, gente, isso aqui é a boquinha dela, tá? Esquenta também. Deixa dar estufadinha. Aí a gente vem com a colinha instantânea. Vamos colar a orelhinha. Aqui, ó, aí tá vendo? Tem que dar uma arredondadazinha nela. Aí você dá uma arredondada. Passa a colinha instantânea. Mesma coisa do outro ladinho. Colinha instantânea. Deixa eu ver aqui que eu nem medi. Não, tem que dar cortar, gente. Dá uma cortada arredondando. Ó, agora sim. Tá? E cola. A boquinha. Aí aqui, gente, o que que eu fiz? Eu fiz um furinho. Eu fiz um furinho. Ó, furinho mesmo. Furei. Aí você vai na tinta rosa, depois que você furou, e enfia aqui dentro. Aí vem de novo com a tinta rosa e coisa. A mesma coisa do outro lado. Dei três pinguinhos branco aqui. Isso antes tinha sombreado com rosa em volta, tá? Vamos colar a boquinha. Passa a colinha.
Aí, esses três pinguinhas pra cima, por baixo, ó. Você cola, tá? Aí, agora, pra dar esse volumezinho legal, a gente vem com a cola quente. Enche aqui embaixo. Enche, que ele vai ajudar a segurar esse volumezinho. Ainda tem o narizinho dessa forminha, que ajuda a dar um volumezinho fofo. Ó. Tá vendo que fofo? Tá? Agora vamos pro corpinho. O corpinho dela. A gente vai pegar tecido, tá? Eu vou dar medida pra vocês, tudo direitinho. Tecido, colei uma fitinha flu-flu, nesse aqui eu colei uma fita pompom. Nessa eu quis fazer um pouquinho diferente, colei a fita, acho que é flu-flu, se não me engano. E passei a colinha, eu gosto de colar com colinha de silicone fria, mas eu tinha esquecido onde tava, acabei colando com a de silicone quente mesmo, que cola também. Quem quiser costura. Bota aqui por cima do corpinho, ó. Eu gosto de fazer inteiro, tá, gente? Quem não quiser, pode pegar e fazer só a parte da frentezinha, encostar um pouquinho aqui. Não precisa, às vezes, fechar atrás. Eu gosto. Ó, fez isso aqui. A gente vai vir com a colinha aqui. Pera aí, vamos aqui. Vamos dar uma arrematadazinha aqui. Agora a gente vem com a colinha, ó, encaixa aqui direitinho, bota a emendinha bem no meio pra trás, acabamento é tudo numa peça. Vamos vir com a colinha quente, passa aqui, passa por baixo aqui do tecido também, tá? Ó. Bom? Aqui em cima, o que que eu faço? Eu pego um pedacinho de feltro. Pego um pedacinho de feltro. Venho aqui em volta, passo colinha em volta do tecido, tá? Esse buraquinho aqui eu deixei de propósito mesmo pra colar, pra ajudar a colar a cabecinha. Ó. Tá vendo? Como se fosse aquela parzinha do vestido em cima. Aqui, o bracinho por baixo. Por baixo aqui. Cola. Mesma coisa do outro lado. Vendo? Aqui, tá vendo? Ó, eu vou botar uma calcinha nela. Na verdade, já era pra ter colocado antes de colocar o vestidinho. Mas eu esqueci. Ó. Tá vendo? Gente, perdão, meu filho tá me chamando aqui. Aí, gente, depois de colar aqui a calcinha, ó. Era pra ter feito antes, tá? E o que? A gente tenta adiantar aqui a situação aqui, que o filho da gente fica chamando, então a gente tenta fazer, acaba acontecendo essas coisas. Quando a gente tá
Tentando fazer as coisas sozinho fica difícil. Tá? Aí agora vocês vão tirar o excesso. A calcinha ficou até um pouquinho torta. Mas o vestidinho vai cobrir, não tem problema não. Acolher a calcinha, tá? Agora as perninhas. As perninhas a gente dá um piquezinho aqui. Só pra encaixar mais fácil. A outra perninha, a mesma coisa. Colinha instantânea. Encosta aqui, ó. Segura um pouquinho, tá? Mesma coisa do outro ladinho. Segura um pouquinho. Tá? A intenção é que a calcinha deve ficar aparecendo mesmo. Como se fosse uma portinha infantil. Tá? Aí aqui, gente, o que a gente vai fazer? Vamos passar colinha instantânea. E vamos colar. Segura. Vendo? Agora a gente vai colar ela na tábuazinha. Aqui a gente mira aqui direitinho, viu onde é que a gente quer, posiciona. O vestidinho dela fica mais baixadinho. Vou passar um pouquinho de colinha quente aqui, porque ele ficou um pouquinho armado devido à cola quente. Em vez de ter colocado cola de silicone fria, eu coloquei a quente. Aí com a fitinha fufu ele ficou bem armadinho. Aqui a gente passa bastante cola. Pode ficar à vontade. A intenção é colar no vestido. Aí, gente, aqui a gente vai colar uma pérolazinha. A gente vai colher um lacinho. Ó. Aqui é bom vocês esquentarem ou com fósforo, com isqueiro, só pra não desmanchar as fitinhas, tá? Bom, aqui embaixo eu vou colocar musgo. Então, a gente pega esses musgozinhos e os meus musgos. Bota cola mesmo, com vontade, tá? Tenta colar o máximo possível mesmo. Porque vai ficar desgrudando, né? Fica uma coisa chata, né? Vamos preencher isso aqui tudo.
Sempre tentando ter um limitezinho aqui para não atrapalhar na hora de botar a chave. Tá? Gente, aí vocês podem fazer a vaquinha, pode fazer a galinha, pode fazer uma bonequinha, tudo mesmo estilo, mesmo corpinho, mesmo jeitinho, pode fazer uma ovelhinha, dá pra fazer muita coisa com essa, com esse mesmo modelador que eu usei aqui. Tá vendo? É como se ela tivesse sentado no matinho. A intenção é essa. Sempre botando aquele limitezinho. Tá? Aqui do lado também. Aqui eu vou botar um cogumelozinho. Esses são os apliques que eu faço de biscoito que eu adoro. Adoro enfeitar com biscoito as coisas. Aqui do lado a gente bota mais um pouquinho de musgo, coloca uma emboladinha aqui, encaixa aqui. Tá? Mesma coisa do ladinho de cá. Quantidade de músculo, tá? Nas partes sai tudo, ó. Fica certinho. Viu? Aí aqui, ó. Nós vamos colocar uma joaninha pequenininha. Aqui no matinho. Dá um tchan. Uma florzinha, isso aí vocês enfeitam do jeito que vocês gostarem, tá? Aqui também. Aqui em cima eu boto uma borboleta. No outro eu botei uma de asa fechada, nesse aqui eu tô botando uma de asa abertinha. Na roupinha dela aqui, uma joaninha. Aqui na mãozinha também. Uma perninha aqui, um caracolzinho. Aqui. Tá vendo? Aqui na... No lacinho dela, uma florzinha. Aqui em cima, se eu vou botar um pouquinho mais pra cima do que o outro, que eu botei ela um pouquinho mais pra cima. Boto uma fitinha aqui, pra dar um tchãozinho, um coraçãozinho. Bem charmosinho, uma peça bem charmosinha mesmo. Aqui na borboleta eu vou fazer uns tracinhos em preto, aqueles caminhos da borboleta aqui com pincel filete, com pincel filete ou então com aquela caneta permanente, né? Aí eu vou fazendo uns tracinhos. Como se fosse o por onde ela voou, os caminhos, né? Ficou até um pouquinho grosso, o outro ficou mais fininho. Que esses pincéis não estão muito legal. E aqui vou dar uns pontinhos de luz
três pontinhos aqui, os três pontinhos aqui. Dá uma enfeitadinha. Adoro enfeitar. Em cima também. Gente, pecinha finalizada. Espero que vocês tenham gostado, que vocês vendam bastante, tá? Fiz com muito carinho essa aulinha pra vocês, tá bom? Quem gostou da porquinha, dá um ok. Curta bastante. Compartilhe nossos vídeos, tá? E quem quiser adquirir os modeladores, eu vou botar o endereço da Michelle, que é do Ateliê Meg Artes, que aí vocês encomendem os modeladores com ela, que eles ajudam muito, tá bom, amores? Fiquem com Deus, um beijão, até a próxima!